É o que eu mais gosto, quando a gente fala pra todo mundo que você é o chefe. Não, eu tô preocupado se eles podem mesmo fazer o trabalho que eu preciso que eles façam. Estamos aqui na Northwich Collision Center. Eu sei o que o Russell e o Chris podem fazer aqui, e eu tô bem confiante. Mas a oficina diz que é especializada em reparos de colisão mais altos. Mas eu não vi nenhum exemplo do trabalho deles, então... preciso provar mais uma coisa pra mim mesmo antes de estar pronto pra finalizar o acordo. Prestem atenção, pessoal. Eu tenho um problema aqui, viu? Eu tô querendo saber se vocês têm o conjunto de habilidades pra lidar com isso. Eu quero saber se vocês podem mesmo trabalhar com isso que vocês falam que trabalham, não é? Podemos. Certeza? Sim. Claro. Tem 24 horas pra consertar isso aqui. Ai, Aí a gente faz negócio. Ai, meu Deus. Chega, Falamos chega. sobre isso amanhã. Vocês têm 24 horas. Ai, caramba. Explica pra eles, Russell. 24 horas. Eu tô falando sério. Se não puderem consertar isso em 24 horas, eu não vou fazer negócio. Beleza, gente, pra dentro. O tempo tá correndo. Isso é loucura. Todo mundo surtando, eu tô surtando. Cuidado! Ele deu 24 horas pra gente consertar ou não tem negócio. Podemos tirar o emblema, precisamos erguer Tá legal, o carro. vamos lá, Tá depressa. O nosso tempo tá correndo e o Alex começou a entrar em pânico agora. bom. Já se passaram 23 horas e 50 minutos. Eu tô nervoso, é muita pressão, mas isso é muito importante. É muita pressão. Não temos escolha, vamos consertar. Acha que tá bom, Alex? Tá. Vamos ver se a gente conseguiu o acordo. Vamos ver. Estão agindo como se tivessem conseguido. Acha que ficou bom mesmo? Agora é a hora da verdade. Vamos ver se eles conseguiram consertar minha Ferrari ou se eu vou embora com o meu dinheiro. E aí, gente? Oi! Sou só eu ou você tá suando Um pouco. também? Quer saber? Eu gostei. Fechado. Temos um acordo. Aê. Temos um acordo. Temos um acordo Legal. agora. Valeu aí. É. Chega de festa. Não tá tudo certo, não. Agora vocês têm que trabalhar. Chris, Russell, leva todo mundo pra lá e limpem o lugar. Eu tenho mais o que fazer. Coloquem as roupas de trabalho, a gente vai se sujar. Sem chance de eu achar que eles iam conseguir fazer um trabalho assim com tanta qualidade. E isso é ótimo, porque mostra a competência do trabalho deles. Mas é chato porque agora eu tenho que começar. E esse lugar é enorme. Vamos ter que agilizar o trabalho. A gente pode começar tirando os carros. Tudo que dirigir fácil, vamos tirar agora. Passando. Nós temos a Rochelle e o Vlad, que não vem a hora de começar. E nós temos também o Alex. Vamos. Não me apressa, não me apressa. Eu tô me É, movendo na minha velocidade. Não tá fazendo Isso, nada. é. Chegou a caçamba? Graças a Deus. Sabem o que vai nesse caminhão? Tudo que não tirarem daqui. Eu quero jogar isso fora. Não, eu quero deixar Eu umas sei, coisas. mas é hora de se livrar Não, dessas não, coisas. você não Eu sabe. sei. Você não tem ideia. Por que você precisa não tem disso? ideia. Por que não continua limpando tudo? Mas, Eu pai- sei que temos que limpar, mas eu quero proteger as minhas coisas. Eu não quero jogar fora tudo. É uma peça de Isso é carroceria, volta. Quando foi a última vez que você usou esse material? Não, pera aí. Pera aí o caramba. Quando Eu foi a sei. última vez que você usou isso aí? 17 anos atrás. 17 anos não, atrás, não e mexa acha que a aí, gente por deve favor. guardar isso pra Como você? assim? Ele foi meio briguento, agressivo. Seguinte, me dá uma boa razão pra eu deixar isso e daí eu vou deixar. E por que não? É tão frustrante tentar se livrar de alguma coisa. Tipo, isso é um lixo. Mas que Não, eu vou porcaria guardar é essa bobagem também. Vai guardar essa porcaria inútil? Não é inútil, é bom. Você tá guardando muita coisa na oficina. É. O Alex tem um jeito dele de trabalhar. Bom, o jeito dele não é o meu jeito. Russell! O quê? Por que está jogando fora os postos de energia? Tira Se tudo liga. de cima, vai. Não, eu não vou tirar nada daí. O Russell Destruidor. Sabe, eu acho que esse é o nome dele. Para de pegar as Você coisas. não quer isso? Pega. Você pode parar de tirar as coisas das pilhas? Pai, deixa disso. Eu não consigo tirar daqui rápido bastante. Pode usar a buzina o quanto quiser, palhaço. Já tem um monte de coisa pra fazer e o teto tá cheio de poeira. Imagina isso aqui caindo na pintura. Isso aqui antes era uma marcenaria. Imagina serrar essa madeira sem a ventilação adequada. Ela vai parar em lugares lá em cima, né? Agora, pra pintar os carros, não vai ser uma boa. A gente tem que deixar isso aqui bem limpo. É a tundra congelada da Rússia em forma de serragem. De cima a baixo. Tem que ter certeza de que não vai ter poeira, detrito ou qualquer outra coisa. Porque se cair na pintura, vai zoar tudo.